Guys, seguinte, eu defendo a tese e cada um gasta o dinheiro que tem como quiser. Pô, você conquistou seu dinheiro? Você ou qualquer outra pessoa do mundo? Se ela conquistou, se ela trabalhou pra aquilo, se o dinheiro é dela, ela gasta como quiser. Se o cara tem 1 bilhão de reais e quiser gastar 1 milhão tacando fogo pra se aquecer, foda-se, o dinheiro é dele, pai. A galera tem muito medo de julgar a forma como os outros gastam. Falam que, pô, doa pra sei lá quem, doa pra quem precisa. Só não sabe, em off, quem a pessoa ajuda, como ajuda, com quanto ajuda. Mas quer falar pra dar aquela lacradinha, né, padrão. Eu, por exemplo, já sofri com isso. Uma vez eu vi um tweet ali, uma pessoa precisando de ajuda. E aí eu dei um RT e falei, ó, quem puder ajudar, ajuda aí. E aí chegaram uns, não foram muitos não, chegaram uns 3 falando, pô, ajuda você, cheio de skins, gasta dinheiro com skins e não quer ajudar, quer pedir pra nós. Sendo que eu já tinha ajudado. Eu só retuitei pra ver se eu conseguia mais ajuda de outras pessoas, né? Mas o pessoal, enfim, vocês estão ligados, né? O pessoal é chato. E antes de eu mostrar essa parada pra vocês, da minha opinião, eu quero que vocês deem a opinião de vocês também. Então comenta aí, concordo ou não concordo? Quero, em geral, comentando só isso, concordo ou não concordo, beleza? Quero saber se só eu penso dessa maneira, só eu acho isso ridículo. Mas, contudo, todavia, entretanto, eu também defendo a tese que você pode opinar, né? Então, beleza, o cara gastou dinheiro comprando um carro de 1 milhão, ele gasta como quiser. Mas eu posso falar, putz, não acho esse carro tão da hora. Ou esse cara, né, meteu louco. E a minha opinião hoje, ela é simples. A minha opinião hoje é que colecionador chinês, colecionador de skins chinês, deve usar droga. Não é possível, porra. Aconteceu uma parada, hoje, dois colecionadores, né? Um aparentemente chinês, o outro de Hong Kong, né? Esse, inclusive, me adicionou recentemente. Ele tá doidinho pra pegar a minha Butterfly Emerald, mas gostei das propostas dele. Eu quero cash, ele quer me dar skins, ele fez essas propostas aqui. Mano, eu quero cash, cara, então neguei. E assim, o bicho tem dinheiro, porque ele, junto desse outro colecionador, gastaram cerca de $128 pra criar duas skins que, mano, uma eu achei top, a outra... Esse primeiro colecionador, ele acabou de colar 4 adesivos Team Dignitas na K47 Nightwish. Top 1 mundial, né? Aparentemente top 1 mundial, deixa eu verificar. Na verdade é a top 1 mundial Stat Trek, né? Se for contar todas Nightwish, essa não é top 1 mundial, mas enfim. Ele basicamente pegou a K47 Stat Trek Nightwish, colou 4 Dignitas. Esse adesivo, que tem um preço médio aí de $16 mil, ou seja, ele gastou aqui 16 vezes 4, 16 vezes 16, 32, 32 vezes 32, 64, $64 mil. Mais o preço da AK pra criar essa skin. Mano, eu achei essa criação fantástica, tá ligado? Star Trek ali não tampa o adesivo, tampa um pouquinho ali de onde tá escrito Katowice 2014, mas a ilustração principal do adesivo, que é o Alien, mano, não prejudica em nada ali o Stat Trek, né, o contador de kills. Esse adesivo, ele tem um efeito holográfico muito, muito legal, que é um efeito holográfico que pega apenas nos olhos do Alien. Então, devemos lembrar também que essa AK é uma AK holográfica. Conjunto disso fica fenomenal, velho, juro. E, né, agora a parte do drogado, com todo respeito, mas daqui é loucura. O Chris, né, esse outro colecionador chinês, ele também colou 4 Dignitas, ele também gastou $6 mil 4 vezes. Escolheu uma skin muito legal. A skin de M41S mais bonita do jogo, na minha opinião, que é a Print Stream. Mas Stat Trek, cara. Ah, isso é louco, mas Stat Trek não dá, velho. De verdade. Mano, sabe qual que é o meu ponto aqui? Irmão, você gastou $16 mil em um adesivo pra uma parte dele ser coberto pelo Stat Trek. Guys, M41S, mano, não, não dá, cara. Não dá, é minha opinião. Você tá gastando muita grana num adesivo pra ele ficar em partes ali tampado. Pode ser frescura, mas estraga, mano. Assim, fica zoado. Se você faz uma não Stat Trek, o adesivo fica lá bonitinho, perfeitinho. Mas, por exemplo, eu, quando eu fui buscar uma M41S com Titan, eu comprei essa daqui exatamente por não ter o Stat Trek. Aí o adesivo tá inteiraço, mano. O adesivo tá pica. Se bota um Stat Trek, fica esquisito. Então esse que é o ponto, tá ligado? Pô, o cara gasta $16 mil pra uma parte desses $16 mil ficar tampado. E isso é muito comum na China, cara. Os caras fazem demais isso. Em um tweet, onde o cara fala, né, sobre esses dois crafts que aconteceram, o cara pergunta, né, ah, por que Stat Trek? Aí o outro fala que seria um desperdício de dinheiro craftar isso em uma não Stat Trek. Eu discordo total, cara. Total, mano. E isso é na de chinês, mano. Porque a M41S Print Stream Top 1 Mundial, o cara colou aqui, ó, 4 adesivos caros também, né? Virtus Pro Katowice 2014. Ele colou numa não Stat Trek e ficou muito mais top. Ficou muito mais legal. Olha o float. Ah, mano. Por isso que eu falo. Isso é brisa de cara da China. O mano de Taiwan, que é do lado ali, né? Não fez isso. O alemão não fez isso. O alemão colou 4 adesivos da nave Katowice 2015 em uma não Stat Trek. Muito top. E até o chinês que não meteu esse louco, ó, que colou 4 adesivos coroa brilhante numa não Stat Trek. Então, assim, não. Não precisa disso não, guys. Isso é louco. Não é possível que vocês acham que isso tá melhor que isso. Mas é isso. O dinheiro é do cara, ele gasta como quiser. Porém, essa é a minha opinião. Eu tô aqui pra dividir ela com vocês. Nossa. Digo do CS. CSGO.net, o melhor site para você ganhar skin de CSGO abrindo caixas. Nesse mês, utilize o cupom RECEBA! Sorteio desse mês para quem utilizar o cupom RECEBA. Além de itens do inventário do FalleN, como Fire Serpent, Butterfly, Crimson Web e a luvinha do FalleN, tem várias outras luvas. Não de pedreiro, mas
várias outras luvas. Então utilize o cupom RECEBA e preenche o formulário que tá na descrição. É cachorro, mas eu já tinha utilizado o Emerald e o Pandora. Eu não vou mais poder participar. Não, cara, tudo bem. Se você utilizou o Emerald ou o Pandora, pode participar também do sorteio. Mas a partir dessa data, só entra no sorteio quem utilizar o cupom RECEBA. Luva de pedreiro, meu mano. Esqueça. Sim!